Fala galera, tudo bem? Aqui quem fala é o professor Moacir e hoje quero trazer aí mais um conteúdo de grande importância dentro da química. Comecei bem, minha formação é ciências biológicas e química, então eu vou tentar relacionar isso na produção de aulas, na produção de resumos, na produção de curiosidades, porque quando você traz isso para as redes sociais, você acaba expandindo o tempo que você tem ali de proximidade com o aluno. Eu acabo acessando o celular e também para estudar para vestibular, Enem. A diferença da internet dos livros é que um livro praticamente tem um capítulo inteiro de 80 páginas, em média, assim. Na internet, com um vídeo de 5 minutos, você pode retomar o capítulo inteiro. A gente viu um conteúdo hoje, falou assim, então vamos tentar agora pegar esse conteúdo e sintetizar, né? Ela acaba tendo a mesma essência, ou seja, nós somos constituídos. Ou um conteúdo que nós iríamos começar talvez na semana que vem, nos próximos 15 dias, então você já joga ele e já tem ali um conhecimento prévio que já foi, digamos que, direcionado. Eu acho ótimo, porque nós não temos condição, né, de estar pagando um cursinho para ele. E através da internet, o que ele iria aprender no curso, ele está aprendendo na internet. E daí eu consigo aprender perfeitamente e depois resolver os exercícios como se tivesse estado na escola, né? Como se estivesse lendo o livro e tal. Esse estúdio em questão, vocês observam que ele é bem improvisado, né? É tudo simples, né? Mas o que vale, eu acho que trazer aí uma coisa assim mais precisa aí para essa galera. O que fala o professor Moacir?